Fala pessoal, beleza? Começando mais um vídeo do canal. Hoje quero estar aqui mostrando para vocês a Redshift aí do Free Fire, beleza? Redshift muito apelona, tá muito top aí, tá geral adquirindo. Eu já tô mestre aqui no Free Fire, né? Como vocês podem ver, dá pra usar na conta principal aí sem ban. Eu já tô mestre, né? Mas meus clientes aí já pegaram até Elite já. Já tem cliente que já tá até em Elite já. A gente tem grupo de cliente, né? Após você adquirir, é só pedir o link do grupo, que eu te mando lá o link do grupo lá. De clientes, beleza? Então vocês podem estar usando na conta principal de vocês sem ban, beleza? A Redis está ativada aqui, como vocês podem ver, está escrito ali, ó, Redis com Red ali embaixo ali. Quando não aparece alguns gameplay que não aparece, é porque o modo live está ativado. O que é o modo live? É quando você vai fazer. Se você for um famosinho ou não quer que vaze que você está usando Redis, você ativa o modo live que não vai aparecer nada da Redis na sua live ou na sua gravação, beleza? É um modo anti-gravação. Que a gente tem aí para os clientes que é mais, digamos, famosinhos, beleza? Então você pode estar usando a sua conta principal aí de boa, não dá ban. Eu vou estar aqui mostrando para vocês o aplicativo agora, né? Esse é o aplicativo aí da Redshift, né? Como vocês podem ver, tá ali embaixo, tá escrito ali, ó, função exclusiva, Redshift instalada. O que é essa função exclusiva? É a melhor Redshift que a gente tem, beleza? É Redshift Premium aí. Como vocês podem ver, a função de cima está escrito ali, ó, instalar Redis Mobile. O que é aquela função? É Redis padrão. Então não, eu não estou usando ela, né? Estou usando aqui, no caso, a minha melhor Redis, que ela é a melhor que eu tenho, né? O pessoal sempre está adquirindo ela. A padrão, pessoal, a Redis padrão é muito boa também, beleza? Então é muito top. No meu caso aqui, vocês podem selecionar o Free Fire que vocês desejam instalar, beleza? Eu tenho aqui também o ESP Mira. Caso você jogue de AWM aí, quer adicionar aqui uma mira na tela, né? Esse ESP Mira, ele tem na Redis padrão, né? Ele tem na Redis mais barata, ele vem junto modo live, tudo certinho, beleza? A única diferença aqui da Redis Premium para padrão, né? A Premium é uma Redis superior e vem todas as funções igual a padrão, beleza? Só que a padrão você sabe, né? É uma Redis com menos trabalhada, é uma Redis mais simples, né? Mas a Premium aí é melhor que a gente tem. A Redis padrão, ela já dá uma boa diferença, né? Já a Premium dá uma diferença extraordinária aí no seu jogo, aí dá muito capa, muito apelão. Então é isso, até o próximo vídeo aí, fui!